Não, nenê! Que me bichar! O Brasil quis fugir da idade. Porra, 46 anos, cara, nenê. 40? Faz a conta, 10, 10, 52. Nenê, eu vivo com o Gui, nenê. Viu, Gui? Desaparecido em ação. É sério? Nenê! Boca! Não, mano, eu não tenho. É a boca! Apareceu aqui agora. Eu sabia dela. Aí.